dentes está-se do solado. Olha que eu passei de vez em quando. Eles comem e pá, nem bebem nem mais. Eles têm um avião para os transportar, um carro para passear, mas o que é que os burros querem mais? Uma carroça! Diz que eu ando nesta profissão, olha que não há lá bom pensar. Dia sim, dia não. Eu tenho presidentes para vir buscar. É o presidente daqui, o ministro daqui, o secretário e o deputado. Olha que é o tal a cantar. Só que nunca vi pescoar, um pobre desgraçado. Olha, se que é para aquele jeito. Oh, oh, oh! Agarra para-lhe! Então o que é que vim para trás para a minha terra? Oh, calma! Oh. Já se disse que estou farta aqui! Oh, este aqui foi uma tratada, foi minha culpa! Não me fecha, estou farta! Oh, calma! Agarra-te bem! Oh, mas que estou! Epa! Oh! Não! Ai, minha santa mãe! Mais que um medo dos Estados Unidos! Nunca vi nada desta maneira! Quanto não vale a nossa testeira? Ai, onde vieres parar? Isto até dá-me cabo da consciência! Mas é que respeito à Caixa da Providência, mandem para aqui para me tratar! Oh, homem, isto não passa de uma crença! Sabes que tens uma grande doença? Não sejas egoísta! Deixe de pensamentos a te vir! A Caixa mandou-te os Estados Unidos, sabes, um especialista! Rosa, cuidado quem passa as dores! Isto é uma infelicidade! Mas para que não os nossos Açores? Com esta especialidade. Why, Rosie, why? Oh. Os médicos de Açores hoje em dia, infelizmente, são incapazes. Só foram dores de barriga ou alguma prisão de gases. O que me deixa um pouco contente é que disserem na terceira a gente que estão aqui à nossa espera. E agora o que é que a gente faz? Começa a ficar preocupado. Quem sabe fica rapaz, está ali em que estou. Já em um esposo. Está fazendo mal, é? Epa! O senhor é quem vem buscar o que o saco estava para chegar agora neste avião. Oh, sou esse, senhor. Dê-me as malas, por favor. Estou à vossa disposição. Dá-me as malas, por favor. Uau, e que gato! Máximo, por favor. Carro assim, ó. Isto é também um obstáculo. Este carro é um espetáculo. Olha que malas vai essa desastre. Mas coisa mais genérica. A Caixa de Príncipe da América tem os carros a seguir. Ei, eu sei que vais num carro assiado, mas já deixa eu ver que o teatro quando se recebe isto tudo. Era só que faltava, sendo que eu não achava muito bem conseguido. Na América depois foi recebida. Com honras da fidalguia. Mas como é que depois mandaste a vida? A das bichas de tango. Estados Unidos. Da forma que esperam
então a gente até pudesse ficar doente, seja lá como for. Se isto aguentar assim, semana na semana sim, temos que ir ao doutor. O doutor? Ah, mulher. Se é assim que preferes, fica doente quando queres. Mas não estás a ir a sair? Não. Oh, perfeitas regalinhas, que querem venhas cá todos os dias, nunca mais que desta menina. E tu? Eu? Yeah, you? No cu? No cu, oh, fé, querias que me achou quase a mangá. Opa!